senhores, as nossas apresentações. No meu corner vermelho, representando a equipe Team Cage, lutando na categoria até 77 quilos, senhoras e senhores, façam barulho para receber o Alisson Vessa! Yeah!
tá esperando ele. Esperando ele, tá esperando. Você tá esperando ele. Espera, viado. Não espera ele, cara. Você tá esperando ele que é ação. Você tá esperando? Você corre, joelhado, específico, polichinelo, depois porrada, você tá numa área direta, não tô sendo. Final, o vencedor por decisão unânime.